O Salmo 119, 38, não sabemos quem é o autor do Salmo 119, né? Mas tem muita coisa bonita aqui, muita profecia. Aqui o salmista colocou: confirma a tua promessa ao teu servo, que se inclina ao teu temor. E se o servo não inclinar ao temor de Deus, ao respeito de Deus, ele não vai confirmar a promessa. Você está vendo como é que é bom ficar estudando a Bíblia? Então nós temos uma direção de Deus. Vamos respeitá-lo. E na hora que nós respeitamos, fazemos o que ele manda, ele confirma a promessa que ele fez. E nós saímos de cabeça erguida, abençoados. Confirma a tua promessa ao teu servo, que se inclina ao teu temor. E se ele não inclinar ao temor de Deus, Deus não vai confirmar. Eu pergunto, e você tem inclinado? Você tem respeitado o Senhor? Você, quando tem uma oferta de qualquer natureza, você pensa, o que Deus falou nisso? Faça isso. Veja essa pessoa abençoada e eu já volto. Sentia muita dor nos ossos, na junta das pernas. Às vezes eu tenho medo até de sair para fora, de noite levar água para o cachorro. Como é que a senhora andava com esse... Andava quase arrastando. E eu tinha uma dor desse lado, que eu fui operada da vesícula, a dor desapareceu aqui, glória a Deus. Mas Deus está operando você hoje. Como é que você andava? Andava arrastando, assim, meu marido ficava falando, você tá, nossa, você tá quase aleijada, meu marido falava, você tá quase aleijada. Agora ele vai falar assim, Jesus. Agora você vai dizer assim, como é que é o seu nome? Iracema. Ele vai dizer, Iracema, você virou uma menininha, Iracema. Iracema de Jesus, anda bonitinha agora. Olha aí, pessoal. A vida muda com Jesus, amém? Agora cheguei para orar com você, Pai. Estamos orando agora para que Deus, nós não percamos nenhuma das nossas determinações. Porque se nós não inclinarmos ao teu temor, ao respeito que se deve a ti, o Senhor não vai confirmar as tuas promessas. Mas Pai, então ajuda-nos a nos inclinar para o Senhor confirmar. Quanto a mim, eu vou abençoar essa pessoa. Eu digo essa dor que está com você desde anteontem. Saia, vá embora, em nome de Jesus Cristo, e você diz amém.